Paquistão bloqueia acesso à Wikipédia. A autoridade do país alega um conteúdo blasfêmio e afirma que o site ficará fora do ar até que o material seja removido. O Paquistão bloqueou neste sábado, dia 4 de fevereiro, o acesso à Wikipédia, alegando conteúdo blasfemo. No início da semana, as autoridades de telecomunicação do Paquistão, PTA, na sigla em inglês, deu à Encyclopédia Online livre 48 horas para que ela bloqueasse ou removesse conteúdos. Do contrário, o acesso ao site seria cortado no país. Uma oportunidade de audiência também foi oferecida, no entanto, a plataforma não removeu o conteúdo blasfemo nem compareceu perante a autoridade, disse um porta-voz da PTA. Segundo ele, a Wikipédia permanecerá bloqueada no Paquistão até que remova todo o material censurado, sem especificar qual seria. Ataque à liberdade de expressão. A Wikimedia, fundo sem fins lucrativos que administra a Wikipédia, disse que o bloqueio nega à quinta nação mais populosa do mundo o acesso ao maior repositório de conhecimento livre. Se continuar, também privará todos de acesso ao conhecimento, à história e à cultura do Paquistão, diz em um comunicado. Após a decisão, ativista da liberdade de expressão destacaram um padrão crescente de censura do governo paquistanês às mídias impressas e eletrônicas. Outros casos. A blasfêmia é uma questão sensível no Paquistão, de maioria muçulmana. De 2012 a 2016, o país bloqueou o YouTube após a publicação de um filme sobre o profeta Maomé. Nos últimos anos, o Paquistão também bloqueou várias vezes o popular aplicativo de compartilhamento de vídeos TikTok, alegando conteúdo indecente e imoral. Da mesma forma, a PTA proibiu o aplicativo de namoros populares, incluindo o Tinder, por conteúdo considerado imoral e indecente, e o aplicativo de streaming Bigo por conteúdo imoral, obsceno e vulgar, AFP-DPA. O post Paquistão bloqueia acesso à Wikipédia apareceu primeiro em Planeta.